De volta com o Educador Entrevista, vamos falar um pouquinho das ações e do trabalho da ouvidoria aqui no município, na companhia aqui do Fernando Marinheiro. Gratidão pela participação conosco. Boa Foi. tarde. Boa tarde, Luciano. Boa tarde a todos que nos acompanham aqui na TV Educadora. Primeiramente, eu queria agradecer pelo espaço, que é muito importante que a população entenda, acompanhe, né? É sempre bom esse espaço para a população. Fernando, vamos explicar um pouquinho, né, para quem não conhece, ainda não entende, o que é uma ouvidoria. Luciana, a ouvidoria, ela tem um pouquinho, a gente conhece às vezes de empresas, né? Sempre o pessoal fala, olha, não resolveu, eu vou procurar a ouvidoria, né? Principalmente em quem aqui nunca teve problema com telefonia móvel, né? Celular. E a ouvidoria no município, ela tem esse caráter, é parecido. E por que que eu digo parecido? Porque alguns munícipes, eles acreditam que basta chegar na ouvidoria e o serviço vai ser realizado a pronto momento, né? E nem sempre é assim. Se você me permite, eu vou dar um exemplo recente que teve dois casos envolvendo o meio ambiente, né? E a gente teve um que o munícipe ele procurou a ouvidoria e falou: olha, tô com medo, a árvore eu acho que vai cair na minha casa, eu preciso de ajuda. E esse é o nosso papel: acolher o cidadão, entender qual que é o problema dele, o que que ele está passando. E aí, né? Porque nem sempre o cidadão ele entende como ele passar essa demanda, né, para os setores. Encaminhar para o meio ambiente e acompanhar todo o processo. Nesse caso das árvores, né, a equipe da Secretaria de Meio Ambiente, que eu já aproveito aqui a oportunidade para agradecer sempre a parceria, sempre muito atento aos nossos pedidos, foram lá, fizeram um laudo de cada árvore apontada, com fotos, tudo documentado, e apontando o que que deveria ser feito. Olha, a árvore está saudável, essa daqui precisa de um cuidado maior, vamos encaminhar para o setor responsável. E o que que isso passa para a população? Passa um alívio, né? Porque quem mora do lado, eu tenho certeza que ela devia estar dormindo, preocupada, imaginando que a árvore poderia cair. E com uma resposta dessa, ela fica mais tranquila. Em contrapartida, eu tive um outro caso recente. Que a pessoa estava preocupada por conta de abelhas numa árvore, né? E a mesma análise que foi feita constatou que não tinha abelhas no instalada, eram abelhas que estavam se locomovendo. E a gente sabe da importância que as abelhas têm para a preservação do meio ambiente, só que a pessoa falou que a filha dele era alérgica, né? Então, eu entendo, eu sou pai de uma menina de 1 ano e meio, então eu sei o quanto que a gente preza pelos nossos filhos. Só que a gente passou a resposta, falando: olha, não foi Uma encontrado colmeia. uma colmeia, um enxame, mas caso tenha, o protocolo fica em aberto, o pedido está aqui, a gente faz todo o serviço. E nesse caso a pessoa ficou muito incomodada, ela não aceitou a resposta. E por que que eu apresento esses dois casos, né? Porque ela tinha plena certeza que bastava fazer o pedido que ia ser atendida, né? Então a ouvidoria, ela vem para defender a população, mas ela tem que fazer essa medida, né? O que que é o pedido da pessoa? Não é razoável a gente cortar todas as árvores que tenham abelhas. A gente vai ficar sem meio ambiente se a gente fizer isso, né? E é claro, a pessoa, no momento, ela não pensou nisso, tal. Então esse é o nosso papel. Então, tem vários casos aqui que eu posso citar. A gente acompanhou alguns problemas que estavam tendo no transporte coletivo, né, algumas demandas que aconteceram, tem pedidos na saúde, algumas questões de fiscalização que chegam. Então, esse é o papel da ouvidoria, fazer um equilíbrio entre a população e os serviços públicos. E é interessante os pontos que você toca, né? Justamente por isso, né? Olha, você tem procedimentos e tem legislação também, não é? Justamente. Se eu tenho, por exemplo, de fato, uma colmeia, uma caixa lá de abelha instalada, dá para acionar bombeiro, fazer a Isso. retirada, tudo corretamente. Mas se é um enxameamento, se elas estão de passagem ou de mudança, não tem muito o que fazer, né? Então tem ações que são Justamente. difíceis de conseguir intervir. Mas é interessante também nesse ponto que você coloca anteriormente, que muitas vezes o munícipe são muitas estruturas dentro da administração e algumas fora delas. Nesse caso específico que você citou, precisaria de bombeiro, precisaria de Sim. estrutura extra aí. E não sabe como proceder, qual o telefone do setor específico, né? Então encaminhar para a ouvidoria acaba sendo aí uma maneira de chegar ao órgão competente. Justamente, eu deixo aqui para algumas pessoas que estão nos acompanhando já devem ter entrado em contato comigo. E eu tô fazendo 4 meses que eu assumi a ouvidoria.
E nesses 4 meses tiveram muitas mudanças. A gente usava um sistema de atendimento, ele está em mudança para um outro, né, que é o próprio da prefeitura, o Beta. E é muito interessante, Luciano, que a partir do mês que vem, eu acredito que vai estar completo. Todo mundo que mandar qualquer pedido que for feito na ouvidoria, ela basta fazer um cadastro muito rápido, que é nome completo, e-mail, e se eu não me engano, CPF, mas bem simples. E aí ela vai conseguir acompanhar todo o processo, porque a gente tem uma lei federal que fala da defesa do usuário, né, de serviços públicos, e ela prevê isso. A gente tem que ter um acompanhamento, até porque se houver uma falha no pedido, então, por exemplo, o caso da árvore que eu citei, olha, mas eu não concordo, eu tenho um amigo, eu tenho alguém, um conhecido, que ele é técnico nisso e ele afirma que o procedimento foi errado. Eu tenho isso de todas as pontas, mostrando o que foi feito. Eu tenho essa documentação. Como que era antigamente, na maioria dos casos? Ah, eu conversei com fulano, que depois eu falei com ciclano, e se perde, né? Então, o objetivo da ouvidoria é justamente esse, é apurar. Então, a gente tem casos que já chegou aqui até a mim, que foi citada uma situação, e quando eu fui apurar, era outra situação totalmente diferente, que foi o caso do ônibus, por exemplo. Então, esse é o papel, né? Então, a pessoa chegou aqui alguns dias, para quem eu moro no Davi Rodrigues, ali perto da Cachoeira, e ocorreu um acidente ali na obra que estava tendo, do loteamento. A adutora, né, no momento da construção, entrou terra na adutora. Foi prontamente resolvido o problema, mas esse momento da terra entrar foi para as casas, né? E aonde que o pessoal correu? Aquele dia, acho que eu fiquei respondendo até umas 11 horas da noite, o pessoal. Então, assim, olha, entrei em contato com a equipe de água, dei um parecer, a pessoa pôde dormir mais tranquila, né, porque ela não sabe quanto tempo que ela vai ficar sem água. Como que eu faço para limpar a minha casa, para limpar a roupa? Então, tem tudo isso. Esse é o papel, né? Ainda está em construção, a gente tem algumas ações futuras que a gente planeja fazer, mas em resumo é esse, o papel da ouvidoria é ser essa ponte com a população. Falar um pouquinho do sistema, né, que você citou antes, que é o que o Igor pergunta, né, como é que funciona essa questão, é um sistema interno, é um aplicativo que as pessoas usam para acessar a ouvidoria, quais os sistemas e os procedimentos aí que se usa na parte técnica, né, da ouvidoria? Sim. Ô Igor, ó, o caminho mais fácil que a gente está entrando em contato é pelo WhatsApp, que é o 16 99 998 5462. No site da prefeitura, ele também tem lá contato e ouvidoria, tem essa ação. Tem o e-mail ouvidoria@batatais.sp.gov.br, né? Então, agora, esse sistema é após o protocolo, porque cada ação tem um protocolo único, né? Então, aí com o link que é enviado, ela faz o cadastro, funciona no celular, muito tranquilo, eu fiz os testes também, né? Então, assim, ela consegue acompanhar tudo, desde quando foi enviado. Eu dou um exemplo prático aqui. Houve um pedido de fiscalização em um estabelecimento comercial. A vigilância sanitária esteve no local, averigou, deu tudo ok. A pessoa me retornou e falou, olha, mas tem um fato extra que surgiu. Então, antes, eu não tinha esse controle, né? A gente não conseguia fazer isso. Falou, já era. Agora, com o sistema interno da prefeitura, que é o Beta, eu consigo reabrir o processo, colocar o fato novo que aconteceu, eu envio para a vigilância sanitária, nesse caso específico, ela avalia de novo e retorna, né? Se a pessoa quiser acompanhar, fala assim, ah, mas será que foi isso mesmo? Com esse código único, ela consegue acessar e verificar tudo isso. E é interessante isso, porque hoje a gente tem sistemas, né, oferecidos pelo governo federal, você tem uma série de ferramentas, justamente, mas que às vezes não atende a especificidade local. Justamente. O que eu passei a utilizar aqui, Luciano, que eu dou um destaque? A gente passou a utilizar muito mais o WhatsApp do que o telefone. Pode parecer, algumas pessoas reclamaram, mas pode parecer uma questão, às vezes, simples, mas não é. A gente tem a Lei Geral de Proteção de Dados. E quando a gente trata por telefone, é muito complexo, porque eu não tenho contato nenhum com a pessoa depois. Muitas vezes, os dados que ela passa são errados. Então, a gente, quando eu assumi, eu tinha muita reclamação dessa por parte dos servidores. Eles falaram, Fernando, eu fui no local, fiquei 2 horas lá, parado, procurando, esperando a pessoa, não consegui contato.
Então, e até para a pessoa poder ter um controle disso, para ela saber o que, que fez. Então, o máximo possível a gente pede pelo WhatsApp. Para facilitar para a pessoa, ela pode inclusive mandar áudio. Então, eu tenho um sistema que ele transcreve os áudios. Então, às vezes a pessoa está na correria, no dia a dia, ela não consegue parar para digitar, não tem problema. Ela me manda o áudio falando, vamos dar um exemplo que é muito comum. Olha, eu tenho aqui um terreno próximo de onde eu moro, ele está com uma vegetação muito alta, gostaria que a fiscalização fosse no local. Pode me mandar um áudio, a gente sempre pede, só que tem os detalhes. Então, isso é visando a facilidade para a população. Não tem nada complexo, não tem nenhum super sistema que ela tem que fazer. WhatsApp, que é o que o pessoal usa. Né? Aí, para quem quer acompanhar mais detalhado, ela tem esse acesso ao sistema. Se não, basta esperar, aguardar e entrar em contato direto pelo WhatsApp. Uhum. E é interessante quando a gente pensa na estrutura da ouvidoria, porque você começa a ter até ações de gerenciamento, é o que o Pedro coloca aqui, né? Muitas prefeituras tinham um pé atrás com a ouvidoria, pois achavam que isso, né? Ia ser um portão de reclamações, etc. Mas a gente vê uma gama hoje de aplicativos que estão conectados à ouvidoria. Ele dá exemplo aqui, dos buracos em asfalto, né? Que várias cidades implementaram. Que, num primeiro momento, né, o sujeito vai lá, usa o GPS, fotografa e mostra o buraco, mas, ao mesmo tempo, gera, por exemplo, o setor de obras, uma ferramenta de gerenciamento, né, porque eu tenho todos os buracos listados pela população e até fica mais fácil para me programar a rotina de trabalho. Certamente. Pedro, assim que eu assumi, como a gente está no meio do ano, e entra no que o Luciano falou, a gente tem alguns entraves legais. Né? Então, eu tenho que trabalhar com o orçamento que já existe e tem todas essas questões. Você tem um ano eleitoral ainda que você tem um prazo... Justamente. Né, de ações que podem ser feitas depois ficar travado aí até passar as eleições? Bem por aí. Mas o que, que eu posso adiantar que eu fiz e não é uma promessa, mas é um estudo? Tem um aplicativo, né, um sistema, na verdade, também, ele chama Collab. Né? Então, ele é premiado no Brasil todo, já premiado até internacionalmente. Eu entrei em contato com os responsáveis. Cidades grandes utilizam ele, posso citar Campinas, Recife, aqui em São Paulo, uma cidade que é destaque, é Mogi Mirim, utiliza também. Então, assim, eu estou em estudos, conversando com a equipe, porque ele é o que foi falado aí pelo Pedro. A pessoa puxa o celular na mão, ela consegue fazer um apontamento, ele já dá localização aproximada automaticamente, então a pessoa não tem aquela dificuldade de ficar dando o endereço, de ter o risco de passar o endereço errado. Ela já é muito intuitivo da pessoa poder acompanhar, inclusive, os pedidos dela. Mas isso, assim, é um estudo, ainda não existe. Por enquanto, a gente está no básico, que é o WhatsApp. Mas está funcionando bastante. Alguns casos demoram um pouquinho mais, outros menos. Só que já está tendo retorno. Inclusive, tem dias que eu tenho tantos pedidos que eu até combino com o pessoal. Falo, gente, igual agora, eu estou aqui dando a entrevista. Então, já até falo, ó, quem mandar mensagem no WhatsApp, eu respondo depois, no máximo amanhã cedo. Né? Então, o atendimento está acontecendo. Mas o objetivo é esse, Pedro, é continuar melhorando cada vez mais. Perfeito. E várias vezes também é isso, né? Você depende dos setores para dar essa resposta. Né? Não é uma questão que o ouvidor vai lá e decreta, olha, resolva e etc. Você tem que entender por que aquilo está acontecendo e como o setor responsável pode proceder. Justamente. É que o papel do ouvidor, né, por isso que eu dei o exemplo no início das empresas. Uhum. A população está muito acostumada com a ouvidoria ser a instância final de atendimento. Normalmente, quando algo já deu errado. Né? Quase sempre é isso em empresas particulares. E aqui em Batatais, a gente está sendo mais uma porta receptiva. Muitos serviços, eles não estão digitalizados ainda. Então, às vezes, a pessoa tem que se deslocar pessoalmente. Acabou sendo que a ouvidoria passou a absorver isso. Né? Então, por exemplo, a questão de denúncia de fiscalização de terreno, como que funcionava antigamente? Ou a pessoa ligava no meio ambiente, ou às vezes no obras que tem fiscais. Vigilância sanitária, mesmo caso, tinha que ir na vigilância sanitária ou ligar lá, e agora tudo passou a ser concentrado aqui. Então, nesse caso, realmente a gente está sendo a porta de entrada. Só que o objetivo da ouvidoria não é determinar, é buscar melhorias. Então, como eu falei no exemplo, quando eu assumi, teve caso de servidor ficando 2, 3 horas por conta de um pedido, que muitas vezes foi mal elaborado ou que faltava detalhes. A pessoa falou que
O terreno ficava próximo da casa dela, mas próximo quanto? Né? Às vezes não estava tão claro esse pedido. Então a gente coloca formas de melhorar. Né? Então, dou um exemplo bobo, mas que passou a ter resultado. Todos os pedidos agora, eu até peço para a pessoa, falo assim, olha, rato na residência, que ela dá o exemplo. As pessoas elas não passavam os dados particulares dela. Né? Elas entendiam que podia ter algum perigo, não sei. Uhum. E aí eu até falo gente, na sua residência. O agente do controle de vetores, ele precisa ir na sua casa. Então, se ele tiver que aplicar um veneno, fazer alguma ação, tudo isso tem que ser controlado. E se ele for na tua casa e não te encontrar? Por isso que eu preciso do telefone, né? Então, tinha uma certa resistência que passou a não ter mais. E agora, esse problema, por exemplo, que tinha quando eu assumi, que o pessoal ficava, às vezes, 2, 3 horas travados, passou a não ter. Então, a ouvidoria é isso. Ela escuta a população, mas ela também escuta o servidor. Como que a gente pode melhorar os serviços que estão tendo? Então, esse é um dos resultados que eu posso falar que foram muito positivos. E, Fernando, Jéssica aqui parabenizando pelo trabalho e perguntando aqui a respeito dessa rotina de atendimento. Né? Você falou, por exemplo, de estar atendendo à noite. Né? É em função da ferramenta, do WhatsApp, muitas vezes as pessoas mandam pedidos e ações fora do horário. Jéssica, aqui eu vou falar, oficialmente não, oficialmente até às 5. Mas eu tomei, inclusive eu já vou até pedir desculpas para minha esposa, tá, Thaline? Perdão, que ela fica muito brava comigo. Mas assim, às vezes, chega alguns casos que eu sempre que possível eu tento adiantar. Então ontem, por exemplo, eu fiquei até umas 11 horas da noite. Por quê? Porque muitas vezes, igual eu tô aqui na entrevista, às vezes eu estou numa reunião, numa secretaria, e o atendimento que deveria estar sendo num certo horário, eu não faço na hora. Então, eu atendo depois, eu converso, eu pego todos os dados da pessoa, eu explico, se faltar algum detalhe. E aqui eu dou um exemplo, vou até citar aqui meu amigo Júlio, né, que me mandou 3 pedidos diferentes. Uhum. E aí ontem eu terminei tudo que estava pendente de pedido e o dele não. Porque ficou um pouco confuso. Então, aí hoje de manhã já peguei e mandei, Júlio, preciso dos detalhes, você me falou de escorpião, de carro parado, de árvore, você falou de entulho em rua, são 4 pedidos diferentes para 4 secretarias, misturou as informações, né? Então, assim, oficialmente, o atendimento vai até às 5. E aí, por que que eu falo oficialmente? Se a pessoa me mandar uma mensagem detalhada, e aqui é importante frisar isso, detalhada, eu já tive pedidos que a pessoa fala assim, olha, do lado da minha casa tem um terreno muito sujo, eu quero providência. Onde fica o terreno? O que é o problema? Deu bicho? Não deu? Então, aí a gente demora. Mas já teve caso de eu chegar e a pessoa manda certinho. Uhum. Né? Então, a pessoa fala, olha, eu moro na rua tal, estou tendo esse problema há tanto tempo. E aí, mesmo fora do horário, sendo possível, eu adianto. Não sendo possível, precisando de detalhes, no máximo no outro dia de manhã eu já envio. Mas assim, é justamente para facilitar para a população. Tem muitas pessoas que mandam, às vezes de sábado, de domingo, é o dia que elas têm mais tranquilo. Então, sendo possível, a gente atende. Mas não sendo, a gente adianta o máximo que der para facilitar para a população. E também as pessoas entenderem que tem que ter paciência aí no procedimento, porque, como já foi falado, né? Olha, a ouvidoria recebe as questões e, ao mesmo tempo, encaminha aí para os setores competentes, e vocês também precisam do tempo para receber a devolutiva desse setor competente de como proceder. Não são vocês que determinam como o procedimento será feito. Não, justamente, porque, como falei aqui, a gente recebe um pedido que às vezes parece que é simples, uhum, mas não é. Então, eu dou um exemplo que aconteceu, que hoje eu tenho uma reunião para falar na vigilância sanitária. A situação chegou de uma forma. No meio da conversa com a pessoa, e quando eu digo isso no meio da conversa, foi um atendimento de quase uma hora para uma pessoa. Claro que, e por isso que eu gosto do WhatsApp. Se fosse o telefone para uma pessoa, eu não conseguiria atender as outras. Né? Então, com o WhatsApp, eu consigo atender 4, 5, muitas vezes, ao mesmo tempo. A situação que ela foi me revelando passou a se tornar outra. Então, por exemplo, eu vou precisar de apoio de outras secretarias? Talvez sim. Então, esse caso dela, por mais que eu conversei com ela ontem, a pessoa, inclusive, me mandou um áudio de 8 minutos, mas não tem problema, a gente conseguiu controlar tudo.
Mas eu preciso ver isso, quer dizer, como que a gente vai proceder? Então, nesse caso específico, Jéssica, igual como você perguntou, eu nem protocolei ainda, mas a pessoa já está ciente. Eu falei para ela como que ia ser o procedimento, né, expliquei. Né, à tarde eu vou falar, já reservei um tempo com a equipe da Vigilância Sanitária. Então, tem essas questões, né? Nem sempre o que é passado é simples. E o papel do ouvidor não é um repassador, não é pegar daqui e mandar para lá. A gente tem que entender o problema do cidadão, tem que entender a melhor forma de entregar também para o servidor, né? Porque assim todo mundo ganha, né? Sai um serviço bem feito, de qualidade. Uhum. Também aqui o Kleber questionando a respeito justamente aí da questão particular, não é? Você citou aí, por exemplo, um terreno muito sujo do lado de casa, né? Como é que procede isso, né? Quando o problema está em um ambiente que é privado, que então, não é público. Kleber, tem... A Batatais tem várias legislações, mas tem a política municipal de limpeza urbana e resíduos sólidos, né? Eu não vou mentir que eu não lembro aqui de cabeça qual que é o número da lei, uhum. Mas dentro dessa lei ela fala da questão do cuidado do terreno, das responsabilidades do proprietário, no caso dele não cumprir com isso, com a fiscalização. Só que essa questão era muito difícil da população, tanto é que você faz essa pergunta. Então, qual que é a minha recomendação para você? Né? Me manda uma mensagem no WhatsApp, que é o 16 99 998 5462. Se possível, eu sempre peço isso, uma foto. Né, que a foto ela mostra, não tem como negar. Ah, mas eu não vi, eu discordo, a foto está lá muito clara. Se não for possível, não tem problema também. Né, mas a gente sempre pede esses detalhes. Então, por exemplo, além do terreno, começou a ter bicho na sua casa? Dependendo de como for, aí já se torna dois pedidos. Um é da fiscalização, o outro é do apoio da equipe de controle de vetores. Então, é esse que eu falo, que é o cuidado, né? E esse é o nosso papel da ouvidoria. Mas manda uma mensagem no WhatsApp que a gente te atende, tá bom? Uhum. E é interessante pontuar isso, né? Porque quando é numa estrutura privada, vocês têm que desencadear aí a visita de um fiscal, né? Tem todo um procedimento. Às vezes você tem dificuldade, vamos pensar num terreno, de localizar o proprietário, né? Porque aí tudo bem, vai lá, puxa na prefeitura quem é o proprietário de acordo com aquele endereço, mas até de localização do sujeito até para fazer um encaminhamento. Justamente. O que eu posso adiantar, a gente teve uma reunião recente, né, com, justamente sobre o tema de fiscalização. E a ideia é aprimorar essa lei. Né? E aqui eu falo que é uma visão particular minha, a gente ainda vai discutir, que sejam melhorados esses mecanismos. Por exemplo, na notificação, eu pessoalmente eu acredito que seria válido o envio de uma foto simples. Se o proprietário fez a limpeza, tranquilo, não tem problema nenhum. Ou se a notificação foi errada por qualquer motivo, que pode acontecer, basta a pessoa notificada se defender falando, não, meu terreno está limpo, está aqui a prova. Né? Agora, se o terreno estiver sujo, quando o fiscal tiver que voltar, aí sim ele tem que ir eu vou chamar de foto técnica, que ela tem que mostrar local, horário, geolocalização e tudo mais. Então, a legislação é um pouco complicada nesse sentido. Por exemplo, ela não aceita notificação digital, então é tudo por carta. Então, aí vocês já imaginam uma complicação. É enviado um AR, não é encontrado, tem que enviar de novo. Aí, por última alternativa, tem a notificação por diário oficial, mas é um processo mais complicado. Já está em estudos a melhoria disso, né? Mas foi como você falou, Luciano. Alguns processos, não é uma empresa particular. A gente tem que seguir todo o rito legal. Uhum. Né? Então, mas não é por causa disso que também é impossível... fazer. A gente pretende melhorar essas legislações. Bom. Também aqui, Rafael, questionando a respeito dessa questão específica do tempo, né, de atendimento. Vocês têm uma média disso, né, de como tem funcionado, ou depende muito do caso, cada caso é muito específico? Varia. Eu digo varia no seguinte sentido. Na maioria dos casos, eu tenho pelo menos um tempo médio de 30 dias para dar uma resposta. Mas alguns casos que são muito específicos, por exemplo, a pessoa faz um questionamento em saúde. E aí o questionamento em saúde, se for algo, pode ser que ele seja rápido. Né? Agora, pode ser que ele vai demandar toda uma investigação interna. Então, assim, o que eu posso garantir é a pessoa ela não vai ficar sem resposta.
né? Então, pode ser que não dê certo. Eu digo não dê certo, assim, às vezes na expectativa da pessoa, né? Mas é justamente esse papel. Aí eu não consigo falar com a Secretaria de Saúde, por exemplo. A ouvidoria vai ajudar a fazer essa ponte, né? A questão da fiscalização que eu dei, exemplo prático aqui, a gente teve algumas dificuldades, que foi justamente no que você falou. Por questão legal, o proprietário não é encontrado, ele gera uma burocracia que a pessoa do outro lado, muitas vezes, ela não entende. E é razoável, ela fica irritada, ela está morando do lado, ela está com um problema. Mas isso, assim, de quando eu assumi, há 4 meses atrás para agora, boa parte dos casos que estavam ou travados, a gente teve muito caso que voltou, porque teve um fiscal anterior, que era do meio ambiente, que teve que se afastar e acumulou função para a Secretaria de Obras. Então, causou um transtorno que a gente já conseguiu eliminar essa fila de atendimentos, mas a média é 30 dias. Tá? Agora, vamos pensar aqui, não deu esses, passou os 30 dias, a pessoa não foi atendida. Ela pode entrar em contato, ou seja, pelo protocolo do link ou pelo WhatsApp, e a gente busca um esclarecimento sobre isso. E é interessante destacar também isso, né? Você é funcionário de carreira da prefeitura, e é um cargo que é executado por profissionais de carreira. Justamente, Luciano. Às vezes as pessoas podem entender errado. Eu já participei muito, né, da questão partidária, política, né? Hoje eu não sou o candidato, já deixa claro aqui. Mas o cargo de ouvidor-geral do município, ele é executado exclusivamente por servidor de carreira, né? Então, eu fiz um concurso. Antes disso, algumas pessoas podem se reconhecer, lembrar de mim. Eu estava atuando no PROCON, né, lá no Poupa Tempo. Então, ele não é um cargo que, assim, pega uma pessoa de fora. Tem que ser um funcionário de carreira, concursado. Perfeito. Até para se ter continuidade aí também, né, dentro da logística de funcionamento. Às vezes, quando você tem alguém de fora, terminou o período, né, o chamado ad nutum aí, sai da administração. Querendo ou não, mesmo que amanhã você não esteja na ouvidoria, você continua como funcionário de carreira, é mais fácil uma consulta, tirar uma dúvida, né? Então, justamente. Tem um processo de continuidade mais tranquilo aí. É que todas, a gente percebe que o próprio Tribunal de Contas, né, as questões das leis federais nesse caminho, elas buscam isso, dar continuidade, né? Então, a ouvidoria, ela tem esse papel que ela tem que ser, eu não vou dizer neutra, né? Ela tem, o interesse maior da ouvidoria é a defesa do usuário dos serviços públicos, né? Mas é isso que eu falei, ela tem, a defesa não é tomar total lado. Então, alguns casos, como eu falei no início, as informações chegam de uma forma que a gente precisa averiguar melhor. E dependendo do pedido, a gente precisa eu não digo solucionar diretamente, mas apresentar soluções, apresentar propostas para melhorar o serviço, né? Então, o exemplo, essa questão de receber mensagem de áudio, a maioria dos locais não recebe, né? Mas sabendo do que é complexo, o pedido que chega na ouvidoria não é um pedido simples de delivery, vamos pôr assim, né? E até no delivery é complicado, você não pode dar bobeira que erra no pedido. Então, a gente dá essa liberdade da pessoa mandar o áudio, né? Mas por quê? Visto a necessidade da população, né? Então, esse é o papel. A gente enxerga uma dificuldade, um local que pode melhorar e apresenta, como também foi falado pelas pessoas que estão participando, o aplicativo está sendo vislumbrado, né? Quem sabe agora, no próximo ano, a gente possa ter um aplicativo para facilitar, mas é isso, né? A pessoa tem dificuldade para mandar, para explicar, manda áudio, não precisa escrever. Ah, mas eu não consigo escrever direito, é muito difícil. Áudio. Ah, mas eu tenho dificuldade, não tem problema, eu ajudo a escrever. Esse é o papel. Perfeito. É ser, de fato, um mediador, né? Justamente. A gente fala, né, o papel do ouvidor aí é de mediar essa reclamação para uma possível solução de problema, não é? E, de novo, a gente destaca isso, né? Possível, porque nem tudo pode ser atendido. Você tem uma questão de orçamento, você tem uma questão de legislação. E você tem até a questão da interpretação daquilo lá, porque muitas vezes uma questão que uma pessoa vê como um problema, as outras do entorno não estão vendo. Justamente. Eu destaco aqui um caso que foge um pouquinho do que a gente falou. Tá, eu não vou, como eu não comentei com a pessoa, eu não vou revelar o nome da cidadã, mas ela comentou que agora, no dia 18, teve alguns pacientes que foram para Cravinhos. E teve um problema logístico com a questão do transporte.
Né? Então, ainda está sendo averiguado, eu não vou conseguir dar os detalhes, mas eu achei muito, muito legal, inclusive da parte da cidadã. Ela colocou, falou assim, olha, eu entendo das melhorias, eu estou enxergando as melhorias na saúde, mas eu mando essa reclamação com o objetivo que ela não ocorra novamente, que evite. Então, por exemplo, como teve esse atraso, o pessoal, eles tiveram que ficar de fora da clínica, esperando. E se tivesse chovido? Né? Isso é um questionamento que ela coloca. E se tivesse ocorrido alguma outra coisa? Eram pessoas idosas. Então, o que a gente pode fazer para melhorar? Nesses 4 meses que eu estou lá, foi a primeira questão que chegou nesse sentido. Então, eu espero que seja só a primeira. Eu não gostaria de ver uma segunda. Então, é um problema que ocorreu, que junto com a equipe da saúde, a gente vai poder conversar e ver melhorias. Olha, vamos implementar uma ação de aviso, um canal direto que as pessoas podem avisar. Se der algum problema com o transporte, como que acontece? Então, quer dizer, era um problema que nunca houve. Graças a Deus, não teve nenhum, tirando a demora, não teve nenhum transtorno. Mas olha para você ver, às vezes a pessoa, é muito comum quem faz a reclamação, vendo às vezes a questão na hora. Ela não tinha mais o que fazer. Né? O transporte demorou, mas buscou eles. Só que ela fez questão de registrar para isso, para enxergar o problema e buscar uma solução. E se ela não tivesse feito isso, essa cidadã, a gente não estaria sabendo. Então, quer dizer, até num problema, até numa questão ruim, a gente consegue tirar coisas boas. Né? E é por isso que é um canal importante. Então, caso você que esteja aqui nos assistindo, tenha alguma situação importante para relatar, alguma questão, pode me mandar um WhatsApp no 16 99998 5462. Pode ser por e-mail também, lá no site da prefeitura tem todos os canais disponíveis, que é importante a gente escutar a população e melhorar cada vez mais, porque afinal, é a gente que mora na cidade, né? Eu destaco aqui umas questões que eu recebi, eu sou paciente lá na UBS Vila Lopes, eu consulto na UPA, né? Então, eu tenho maior interesse, né? Eu sou usuário de serviço público, então, para mim é importante ter, a minha filha passa por postinho de saúde, porque às vezes a pessoa ela enxerga que isso é uma coisa de fora, né? Como se a gente não usasse. Uhum. E não, é importante, eu falo agora como cidadão batataense, a gente quer o melhor para a nossa cidade, e a ouvidoria é um canal que pode ajudar a gente a buscar esse caminho. E é bacana também a gente pensar que todo o atendimento, né, ainda mais com o sistema funcionando, etc., ele vai gerando dados. Então, dá para se ver problemas que são recorrentes, né, se é uma questão específica de um segmento, de um setor, ou muitas vezes até de um funcionário específico que tem gerado. Então, fica mais fácil, a médio e longo prazo também, não tomar só aquela atitude pontual de solução daquele problema, mas de checar por que aquilo ocorre e mudar políticas públicas, né, trocar, às vezes, um servidor de lugar, enfim, né, fazer com que essas reclamações sejam interpretadas e tentar se evitar o problema em edições futuras, em ações futuras. Eu não tenho, acho que nem mais o que acrescentar, porque é bem isso, mas dando um exemplo prático, né, na rua da minha mãe, teve uma situação lá que aconteceu que ela veio me falar, Fernando, os vizinhos já estão reclamando há um tempão. E eu falei, impossível, quem recebe a reclamação sou eu, não tem nada. Absolutamente não tem nenhuma reclamação dessa rua, né? De nada. Ela, não, mas fulana disse que falou, ciclana disse que falou. E era uma situação que já se arrastava, eu acho que há uns 2, 3 meses, Luciano. E aí, por que eu reforço isso? Porque às vezes a gente está tão acostumado à reclamação, às vezes ao vento ou rede social, que não é que não seja importante, é importante também. Mas que não chega. Que às vezes não chega. Só que quando ela fez o pedido, eu acho que demorou 15 dias, Luciano. 15, 20 dias no máximo que foi. Então, e a solução foi, pronto, está resolvido, né? Como é uma questão de particular, a gente não entra em detalhe. Mas, quer dizer, todo um transtorno que aquela população passou por mais de 3 meses... Depois de feita, em 20 dias, deu certo. Né? Então, assim, esse é o canal. Né? Então, qualquer dúvida, estamos aqui à disposição. Eu acredito também que, às vezes, se alguém mandar algo para a educadora consegue encaminhar para a gente o canal. A gente fica aqui mesmo para ouvir o cidadão e buscar soluções juntos.
Perfeito. Natália aqui também parabenizando pelo trabalho, né, pontuando dessa importância de ter um registro também histórico aí das reclamações. E dá também muitas vezes da importância até do próprio legislativo, né, observar esse trabalho, porque muitas vezes daí pode sair insights para leis, para uma legislação que ajude mais a sanar alguns problemas. Então, Natália, é que algumas questões aí não é totalmente aberto, né? Uhum. É claro que os vereadores eles têm acesso, mas muitos dos pedidos, quem recebe o acesso completo é o cidadão. Mas nesses pedidos, muitas vezes, vai ter os dados pessoais dela. Então, claro, se o cidadão passar esse link para outras pessoas, tudo bem. Mas por uma questão da Lei Geral de Proteção de Dados, né, vamos falar aqui numa situação específica. A gente tem alguns relatos de vulnerabilidade ou de problemas de higiene, e é de particulares. Né? Uhum. Então, a gente não pode, às vezes, espalhar. Mas sim, né, se os vereadores... A gente já teve alguns vereadores que nos procuraram lá, a gente não pode passar o detalhe, né, totalmente certinho. Mas uma situação em geral é possível, né? Então, por exemplo, olha, está tendo muito problema, eu recebi muita demanda daqui, o que a gente consegue construir junto? Aí sim, porque, né, vamos pensar aqui como que era talvez há 10 anos atrás, Luciano. Há 10 anos atrás a gente tinha as reclamações, só que a gente não tinha um registro disso, né? Como você falou... Hoje, eu consigo, pelo número do CEP, colocar e ver tudo o que tem. Né? Então, isso foi um modelo que a gente colocou. Então, o que aparece nessa rua? Seja de problema de terreno, seja de problema de vigilância sanitária, buraco em rua, vazamento. Então, a gente consegue separar dessa forma. Isso é o importante. Né? Então, a gente percebe, um exemplo. Olha, a cada 30 dias, o buraco ele volta. Quer dizer, ele tampa e volta. Então, não é um problema de buraco, é um problema no procedimento que está sendo feito. E isso, sim, é importante, porque senão... Ó, a prefeitura hoje, nesse sistema beta, a gente está mais ou menos no processo número 8.000. Toda ação na prefeitura ela abre um processo interno, esse sistema novo. 8.000 processos é muita coisa. Para a gente poder lembrar, só a ouvidoria, eu chuto que nada eu devo ter feito uns 400 processos, né? Porque eu comecei faz pouco tempo com isso. No sistema Fala BR, desde o começo do ano, a gente já está no processo 900. Então, é muita coisa. Né? E é quase que impossível a gente lembrar. Mas aí sim, essas ferramentas elas permitem a gente a filtrar, a ver aonde que um problema é mais recorrente que em outro. E tudo isso ajuda, e já ajudou, já teve algumas ações internas que a gente já fez, se baseando nesses dados. Para reforçar então, Fernando, quem tiver alguma dúvida, né, precisar de um auxílio aí, tem algum direcionamento para a ouvidoria, quais os caminhos? Ó, o caminho mais fácil, né, é o WhatsApp 16 99 998 5462. Quem quiser achar que for simples também, pode ser pelo e-mail ouvidoria@batatais.sp.gov.br. Eu também faço atendimento presencial, mas tem essa questão que os horários não são definidos. Uhum. Né? Eu peço desculpas. Eu atendo lá no Banespinha, que fica na 7 de setembro, né? 214. E aí lá é de manhã até a tarde. Mas eu sempre peço, mandem no WhatsApp. Que, por exemplo, ou eu tenho uma reunião fora, ou eu tenho uma ação de acompanhamento em uma secretaria, e às vezes eu não vou estar lá. Então, para isso, a gente tem a questão do estagiário, que a gente já está estudando. Tá, mas eu ainda não posso prometer, então já fico um pouco mais comprometido. Mas o WhatsApp, mandando a mensagem, todo mundo é respondido. Perfeito. Gratidão pela participação, parabéns pelo trabalho e fica sempre o convite aqui para usar essa ponte de diálogo com a comunidade. Luciano, eu que agradeço. Eu agradeço a todo mundo aqui que mandou as mensagens. A gente vê como que a população está se importando, dicas importantes igual a do aplicativo. E assim, eu fico muito feliz... Porque até mesmo quando eu participava antes, mais em movimentos partidários, lá, quando eu já até fui candidato, eu fui uma pessoa que sempre defendia a ideia de ouvidoria. E não vou mentir, eu nunca me imaginei sendo ouvidor, né? As coincidências do destino, né? Então, eu defendi a ouvidoria, eu defendi o aplicativo de controle, passa-se alguns anos e está eu aqui falando e fazendo o que eu defendia, né? Então, eu fico muito contente. Eu me coloco à disposição de todo mundo. Peço desculpas aqui que eu estou com essa voz rouca, como vocês estão podendo ver, mas
O que precisarem, o que tiver ao alcance da ouvidoria, o que não tiver, mas a gente puder ajudar, a gente ajuda também. Esse é um canal que o governo municipal colocou para fazer uma ponte entre o cidadão e o governo, justamente para facilitar e melhorar a vida de todos os batataenses. Muito obrigado, viu?